São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, na presença do Deus Altíssimo elevam-se agora a minha voz e o meu coração. Respiro fundo e me recolho sob a luz de Cristo, pedindo que toda sombra se desfaça e toda perturbação se cale. Coloco diante do trono divino as preocupações que me pesam, as dores que desconheço explicar e os medos que tentam paralisar meus passos. Que tua espada de fogo corte as amarras invisíveis, desfaça confusões da mente, silencie toda a acusação e cesse todo sussurro de desânimo. Que uma muralha de paz me cerque por dentro e por fora. Que a presença do Senhor seja como fogo ao redor. Guarda meus pensamentos para que não se percam. Guarda minhas palavras para que edifiquem. Guarda meus passos para que não vacilem. E que, ao invocar teu nome, eu recorde que Deus é a minha força. Deus é a minha rocha. Deus é a minha salvação. Que a esperança se acenda novamente e a fé encontre morada firme em mim. Em nome de Jesus Cristo, renuncio às trevas que confundem, as tentações que desviam e as vozes que não procedem de Deus. Que o sangue do Cordeiro purifique a memória, cure as feridas antigas, pacifique as emoções e ordene os pensamentos. São Miguel precipita no abismo toda obra do inimigo voltada contra mim e contra os que amo, desfaz laços de inveja, de contenda, de opressão e de cansaço espiritual. Onde existia inquietação, estabelece paz. Onde havia ferida, derrama cura. Onde pesava um fardo, comunica leveza no espírito. Visita-me com o consolo que não passa e com a fortaleza que não se abala. Sustenta meus ombros, endireita meus joelhos vacilantes e firma meus pés sobre terreno seguro. Que a luz do Evangelho seja lâmpada para os meus pés e claridade para a minha jornada. Guarda, valente arcanjo, as portas da mente e as entradas do coração. Vigia o olhar para que busque o que é puro. Vigia a língua para que proclame a verdade. Vigia os passos para que sigam o caminho estreito da vida. Visita meu lar nesta hora. Dissipa contendas, reconcilia corações. Sara incompreensões e semeia entendimento. Cobre a casa com teu estandarte. Cerca os quartos com vigília de anjos, resguarda a noite, para que o descanso seja inteiro e reparador. Que nenhum pesadelo encontre acesso, que nenhuma seta oculta prospere, que nenhum laço terreno nos prenda longe da vontade do Pai, que a bênção se demore nos umbrais, que a alegria reencontre o cotidiano e que a gratidão faça morada à mesa, e que ao despertar encontremos a aurora da esperança. Concede-me, São Miguel, a graça de perdoar e de pedir perdão, para que o rio da misericórdia corra sem impedimentos. Que cada nó de ressentimento seja desatado na mansidão de Cristo, que cada dureza se renda ao toque do Espírito. Ensina-me a humildade que acolhe, a coragem que se levanta, a paciência que persevera sem esmorecer. Não permitas que a amargura crie raízes, nem que a culpa semeie desespero. Dá-me olhos para reconhecer o bem que já recebi. Dá-me memória para recordar a fidelidade de Deus em cada estação. Que o amor seja a lei da casa e a justiça do coração, que a fé atue pela caridade e a esperança conduza cada decisão. E que, reconciliado, eu me torne instrumento de reconciliação onde houver ruptura. Reveste-me, príncipe glorioso, com a armadura de Deus. Verdade como cinto que sustenta. Justiça como couraça que protege, evangelho da paz em meus passos, fé como escudo que apaga dardos inflamados, salvação como elmo que guarda a mente, e a palavra viva como espada no combate. Confirma meus caminhos na vontade do Pai, desvia-me das veredas sem saída e livra-me dos atalhos que prometem muito e despojam a alma. Se eu tropeçar, levanta-me com prontidão. Se eu temer, lembra-me que o Senhor é minha luz. Se eu me sentir só, cerca-me de irmãos e envia-me anjos que me fortaleçam. Que a constância me visite ao amanhecer, a prudência me acompanhe ao meio-dia e a serenidade me abrace ao anoitecer.
Intercede, defensor dos filhos de Deus, por todos os que me são caros, pelos enfermos, que clamam alívio, pelos cansados que pedem repouso, pelos que choram em silêncio e pelos que perderam a esperança. Visita hospitais, casas, ruas e memórias. Leva bálsamo aos que padecem no corpo, ânimo aos que lutam na mente e luz aos que tateiam na escuridão. Inspira palavras certas aos que consolam, mãos firmes aos que servem e passos prontos aos que anunciam a paz. Abre portas de trabalho, sustenta o pão de cada dia, guarda os pequenos e ampara os idosos. Que nenhuma oração se perca no caminho, que nenhuma lágrima fique sem sentido, que nenhuma luta seja em vão e que em tudo ressoe a certeza de que Deus conduz a história com sabedoria e amor. Consagro-te, São Miguel Arcanjo, minha vida, minha casa, meus afetos e meus projetos. Consagro a obra de minhas mãos, o fruto do meu trabalho e os sonhos que ainda não floresceram. Coloca sob tua vigilância o que faço, o que penso e o que desejo, para que tudo respire a vontade de Deus. Guarda as encruzilhadas, ilumina as decisões, fecha as portas que não devem ser cruzadas e abre no tempo certo o caminho preparado pelo Altíssimo, que eu não me antecipe ao plano divino, nem me atrase por medo ou incredulidade. Ensina-me a esperar com fé, a caminhar com esperança e a amar com pureza de coração, e que a cada dia eu reconheça, até aqui o Senhor me ajudou. Recorda-me, guerreiro da luz, que a batalha maior já foi vencida na cruz, que as correntes do medo não resistem ao poder do ressuscitado e que o nome de Jesus é torre forte para o justo. Ensina-me a proclamar louvor em meio à noite, a cantar vitória quando a tempestade ainda ruge e a descansar no cuidado daquele que não dormita. Que a memória da fidelidade divina seja escudo contra a mentira e que a gratidão seja o estandarte erguido acima das circunstâncias. Quando a dúvida vier, que a verdade aponte o norte. Quando a solidão pesar, que a presença do Espírito console. Quando o mundo gritar, que a voz do pastor me chame pelo nome. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e ciladas do inimigo. Que o Deus Altíssimo manifeste seu poder e que, sob tua custódia, toda treva se dissipe. Pela autoridade de Cristo, reprime os espíritos de confusão, fecha as bocas da calúnia, interrompe os ciclos de opressão e restabelece a ordem do céu em nossa casa. Derrama paz sobre os umbrais, luz sobre os quartos, harmonia sobre as conversas e propósito sobre os dias. Que o perdão circule como vento bom e a alegria simples seja de novo possível. Que o descanso desta noite antecipe a esperança do amanhecer. Enfim, príncipe amado, sela esta súplica com a tua guarda. Estabelece um círculo de proteção ao redor de nós, como fogo que aquece e defende, como muralha que acolhe e resguarda. Que anjos do Altíssimo acampem ao redor daqueles que o temem e que a bênção do Deus uno e trino, Pai, Filho e Espírito Santo, e repouse sobre este lar e permaneça para sempre. Que a paz de Cristo governe pensamentos, que a palavra habite ricamente, que a fé opere com amor e que, conduzidos pela tua intercessão e pela graça de Jesus, caminhemos firmes até a vitória, hoje e em todos os dias. Amém.